Oi para todos, eu sou Daniel Curi, do Mr. Charuto. Eu recebi inúmeras mensagens essa semana e o tema era quase sempre o mesmo. Essas fotos, as novas fotos do cenário. Então eu vou colocá-las aí enquanto eu vou falando para vocês verem, porque a maioria dos pedidos foi referente a vê-las de perto, vê-las em close-up. Então vocês estão vendo as duas aí agora. E são fotos minhas, como eu disse no primeiro vídeo, vídeo passado, eu sou um fotógrafo profissional e para mim tirar foto de charutos faz parte do prazer de fumar. E é muito legal ter de vocês esse... o que vocês acharam, né? Que vocês me mandem a opinião de vocês sobre essas mudanças, sobre como as modificações que eu faço são vistas por vocês. Muito obrigado por essa gentileza de entrar em contato a respeito disso. E aí estavam as fotos para vocês verem de perto. Comentem também novamente, tá legal? Bom, vamos lá, vamos falar do charuto de hoje. Hoje eu escolhi este charuto aqui. O Dom Pepe Garcia Blue Label Original in Generoso. Generoso é a bitola, que é basicamente um touro de 6 por 50. Sendo que esse comprimento de 6 inches 15 centímetros, ponto 3, 15 centímetros e um quarto, mais ou menos, menos de ponto 3, tá? Esse charuto é um charuto nicaragüense, um puro nicaragüense, com o wrapper de fumo Corojo 99 e binder e filler, simplesmente eles informam que são fumos nicaragüenses, não informam quais são os fumos, né? As origens dos fumos utilizados. Ele é um charuto que me chama a atenção de cara é como ele é sólido, como ele é denso. A gente aperta que ele não cede, ele não tem aquela flexibilidade que alguns charutos têm. Não chega a ser pesado, mas tem essa característica. E ele tem um wrapper muito bonito, eu acho lindo. Ah, não chega a ser áspero, mas não é tão oleoso assim, até um pouco seco. Mas de um tato muito legal, com os veios super discretos. E tem essa banda azul aqui na parte de baixo, né, que é uma fita, que eu acho muito bonita, combina muito bem com a band mesmo de papel, tem duas bands, na verdade. E aqui são bem legais também, tem a bandeira de Cuba aqui do lado, a gente vai ver isso aí, tem alguns motivos para isso. E de vários tons de azul, eu acho um charuto muito, muito bonito. E o cheiro dele é um cheiro bem de rei, como sempre, né, mas... Ele tem um cheiro bem forte de pimenta. Não chega a ter cheiro de chocolate, nem de madeira, nada que a gente comumente sente. É mesmo a folha seca e pimenta. Tipo uma pimenta do reino, assim. Então vamos tirar, deixa eu ver aqui, normalmente sai só, saiu fácil aqui a benda de a fita, ótimo. O isqueiro tá no bolso, porque hoje tá muito frio e o frio quando tá muito alto, assim, ele... Pode, deixa eu ver se está sujo, não, tá legal. Então, vamos lá, vamos acendê-lo, vamos cortá-lo primeiro, né? É uma coisa interessante fazer antes. Eu sei que tem gente que não corta, já me perguntaram isso também, um tempo atrás, umas duas, três vezes me perguntaram sobre acender com o charuto antes de cortá-lo, mas é uma coisa que eu nunca fiz, eu não seja falta de informação minha, talvez, mas não... Nunca me ocorreu fazer. Eu sei que existe uma teoria por trás disso. O fluxo está mais justo. Não vou dizer apertado, mas vamos ver. Eu tenho o Perfect Draw aqui, qualquer coisa a gente faz legal. Mas vamos lá. Com esse óculos eu não enxergo essa distância. O frio atrapalha às vezes a gente a pensar também. Bom... Eu não sei se todo mundo já ouviu falar de uma marca chamada El Rey de los Habanos, mas eu sei que muita gente já ouviu falar de My Father's Cigars. E essas duas marcas estão intimamente ligadas. Elas têm o mesmo dono, e o dono é o Don Pepin, ou Pepin Garcia, que é um sujeito que tem mais de 60 anos de envolvimento com a indústria de tabaco. E aqui no mercado de charutos não cubanos, né, eu digo aqui porque o mercado americano é o mais forte, né, o que
sustenta o mercado não cubano. Ele é tido como uma lenda, ele é tido como um cara super, super importante, extremamente respeitado, e todo mundo quer trabalhar com ele, todos os blenders, todo mundo, ele tem uma influência muito grande. Nós vamos falar sobre isso também. E possivelmente ele é um dos caras que mais, um dos blenders, né, que mais tem blends feitos para as outras empresas, para outras marcas que não sejam as marcas que ele detém, ou a grande marca dele, que é o My Father Cigar, né? Dentro dessa empresa ele tem vários charutos. O Retro Rail trouxe muito sabor. Ele tem um pouco de pimenta, é bem oleoso, não é nada agressivo. Madeira no draw, mas a hora que eu soltei no Retro Rail eu senti um sabor de café. Café, madeira e a pimenta. A pimenta está vindo agora, ainda crescendo no finish. E o fluxo está super, super tranquilo, sem problema nenhum. A pimenta ainda continua na língua. Bem legal. Sem sabor de madeira, sem sabor de café, só mesmo a pimenta agora. É bastante pimenta, mas é oleoso, é agradável de ter na boca, sabe? Não é uma fumaça agressiva. Com essa pimenta e madeira, não sei, o café não acho que não, acho que eu não senti café, o café veio só no Retro Rail mesmo. Mas vamos lá, dois ou três draws, ainda é muito pouco para falar exatamente o que o charuto vai nos oferecer. 10, 15 minutos que eu estou fumando, vocês podem ver na foto, uma queima perfeita, e a cinza bonita, né? Essa cinza que mescla as partes claras com partes escuras e forma aquelas ondas, meio que dividindo ali em andares, né? Eu acho muito, muito bonita, e é um tipo de cinza que a gente está tendo aqui, opa, nesse charuto. Bom. Em termos de sabor, ele está com o body agora bem mais alto do que estava antes. Não vou chamar de full ainda não, mas tá. Se continuar assim, vai chegar no full body logo, logo. E mais ou menos aqueles sabores mesmo, madeira, café e uma oleosidade. Essa oleosidade ficou um pouco maior, talvez tendendo assim para uma coisa mais para o lado das castanhas, de nuts, como eles falam aqui. Bem farta, bem receptiva, apesar de ser forte, de ter esse sabor de café intenso, eu recebo muito bem isso, pelo menos, não me agride de forma nenhuma. A pimenta diminuiu bastante no draw e no finish. Agora eu estou no finish mais com esse sabor mesmo de castanha, essa coisa oleosa, meio tostada, tá muito... desculpa, de novo, a fumaça está vindo direto no meu nariz aqui. Tá muito, muito agradável, muito confortável de fumar. Bom. Vamos falar um pouquinho, começar a falar um pouco do Don Pepin Garcia. Ele nasceu em 1950, em Cuba, numa cidade chamada Baez, não sei se a pronúncia está certa, uma província lá perto, onde é muito tradicional o cultivo, a plantação e a fabricação de charutos. Ele e a família dele já era produtores de fumos, e o tio tinha uma fábrica de charutos lá nessa cidade de Baez. E ele, aos 11 anos, começa a trabalhar como enrolador na fábrica do tio. Antes ele trabalhava, com 8 anos ele entrou na fábrica fazendo outros serviços menores, mas aos 11 ele já era um enrolador de charutos. E a fábrica se chamava Fábrica de Tabacos W. E o tio dele era o Eduardo Garcia, mesmo sobrenome da família. A família toda estava envolvida na produção de charutos. Deixa eu dar mais uma puxada aqui.
E ele, durante 40 anos, ele trabalhou em Cuba, sempre na indústria dos charutos, e chegou a ser chefe do controle de qualidade de fábricas já sob a Revolução Cubana, o governo atual de Cuba, e nas fábricas que fabricavam Coiba, a Partagás e Monte Cristo. Então ele teve uma carreira que ele chegou bem alto ali dentro da estrutura, da hierarquia dentro das fábricas cubanas. E isso, ele chegou nesse auge nos anos 90, quando dizem os entendidos, eu não sou um entendido de charuto cubano, que foi o ápice da qualidade dos fumos. Foi uma época em que os fumos eram muito bons e os charutos tinham uma qualidade de fabricação muito alta. E o Dom Pepe Garcia era uma pessoa super importante aí nesse arranjo, nessa estrutura de produção de charutos cubanos. Ele tem, eu acho que perdura até hoje, o recorde de enrolamento de Romeu e Julieta na bitola 7 inches por 48. Ele enrolou 320 charutos em 4 horas. Então isso coloca aí como um cara reconhecido, porque além desse recorde, ele venceu vários campeonatos que eram promovidos pelas fábricas de charutos em Cuba. E ele, por vencer esses campeonatos, ele chegou a ser muito respeitado por todo mundo, pelos seus iguais, pelos administradores de fábricas, um cara super reconhecido dentro da indústria cubana. E, eu não sei como que funciona muito bem essa relação lá nesses campeonatos, o que isso significa exatamente, mas, pelo visto, é uma coisa super importante que ele se destacou tremendamente. Aqui uma foto do Dom Pepe Garcia, bem nessa época em que ele vencia os concursos, trabalhava em Cuba, nas fábricas, que eu achei aí na pesquisa, achei legal a colocá-la no vídeo também. Outra coisa também, vale a pena, outra foto logo em seguida aqui, a foto da cinza. Vocês podem ver, agora ela já bem, quase o primeiro terço todo, ela se manteve firme no charuto. E sim, muito bonita, como eu disse, né, com as mesmas características que eu disse da vez passada, mas eu não fiquei tentando mantê-la desse tamanho, né? Foi natural mesmo. O que eu mencionei do charuto ser um charuto denso, isso certamente propicia essa a cinza mais densa, mais compacta, que se mantém por mais tempo presa ao charuto. Então, se você gosta de ter seu charuto com a cinza grande, esse charuto é capaz de te oferecer isso. Bom, mas vamos lá, falar um pouco mais aí do Dom Pepe Garcia. Em 1963, que era uma data fatídica, né, para a história do charuto cubano, por causa da Revolução Cubana, a fábrica do tio do Dom Pepe Garcia foi fechada, a Dublin. E ele, como inúmeros empregados das outras fábricas, foi absorvido pela fábrica estatal que passou a funcionar ali na região dele, lá de Baez, que é... Acho que Baez faz parte de uma província maior chamada de Vila Clara. Se eu estiver enganado aí, porque é uma coisa que eu não tenho muito conhecimento, eu sei que tem um monte de gente que assiste o canal que sabe bastante sobre charuto cubano, coloque aí nos comentários, dê uma corrigida aí para a gente manter a informação precisa, tá? Fiquem à vontade para fazer isso. Mas aí, localizado lá em Baez, ele é absorvido e ele tinha, nessa época, 13 anos de idade. E ele era o mais novo da fábrica, o enrolador mais novo, e era um dos mais eficientes. Ele tinha ali um garoto prodígio dentro da fábrica. E por ali ele trabalha até atingir a idade de prestar o serviço militar obrigatório em Cuba. Ele abandona a fábrica e se torna motorista do exército cubano. Fica em serviço por 3 anos e se afasta, cumpre lá o que ele tinha que cumprir, e não tem dúvidas, volta para a cidade dele, para tentar o emprego dele de enrolador de charuto de volta, retornar à sua atividade. Só que chegando lá, tinham se passado 3 anos e a situação econômica era um pouco diferente, a situação da fábrica era diferente e não havia vaga. Então ele teve que, nos relatos que eu vi, ele teve que suplicar para o gerente da fábrica uma vaga. E ele acabou conseguindo. Em função do passado dele, né? Do que ele já tinha feito nessa fábrica.
ter tido lá um menino prodígio e tudo mais, eles oferecem para ele uma vaga temporária, que ele pega imediatamente, e com o tempo ele acaba tornando essa vaga temporária numa vaga perene, né? um trabalho contínuo, sem a data de término. E ele, só uma coisa, esse charuto tá me secando um pouco a boca. Mas os sabores continuam mais ou menos, mas no final, daqui a pouco eu falo sobre o sabor. Mas eu tô sentindo a boca seca um pouco agora. A consequência do charuto. Mas então ele continua trabalhando ali, ele consegue a sua vaga e tudo mais. Até que em 1973, ele vence o primeiro daqueles campeonatos que eu mencionei no clipe passado do vídeo. E essa... É o primeiro, né? É a primeira vitória dele, e é quando ele se sente realmente um bom enrolador de charuto. Ele para e pensa, segundo as palavras dele, eu realmente sou bom nisso, e quem sabe eu não posso fazer mais do que isso, eu não posso fazer algo de extraordinário, é o termo que ele usou, na indústria de charuto. Mas lembre-se, ele estava em Cuba. Né? Então, existe ali uma relação ali de trabalho, alguma coisa meio que restringia essa ambição dele, esse desejo dele de fazer algo de extraordinário. Por outro lado, ele nasceu nessa região de Baeza. E segundo o próprio Dom Pedro Garcia, essa região tem um diferencial em relação às outras regiões de Cuba. Segundo ele, ali se formam os melhores enroladores de charutos do país. E a capacidade das pessoas é muito grande, a escola ali é muito refinada e o controle de qualidade que os charutos dessa região onde ele nasceu sofrem, né, é muito mais rigoroso que o controle de qualidade de outras regiões, de outras fábricas em Cuba. Eu não sei, novamente, eu vou deixar bem claro isso. O meu papel aqui não é falar de charutos cubanos, que eu não tenho informação sobre, mas são as informações que eu colhi. Você que assiste o canal e sabe muito sobre cubano, me corrija ou me sustente a informação que eu estou passando. Então, Dom Pepe Garcia sustenta esse tipo de informação e torna pública, que é o que eu estou fazendo aqui através das palavras dele, e ele diz que ele é capaz de reconhecer um charuto cubano enrolado em Baez ou em Vila Clara, com um charuto enrolado em outra localidade, outra fábrica de Cuba. Então ele tem dentro dele muito claro o que é qualidade. Para ele, qualidade significa exatamente o que ele faz. É uma postura bem egocêntrica, né? Mas que certamente o ajudou a chegar onde ele chegou e a fazer os charutos que ele fez e que a gente consome hoje dentro do mercado de charutos não cubanos. Isso, essa aí, eu estou falando aí disso já, né? Provavelmente essa ambição dele deve ter vindo aí no meio, no final dos anos 70. Até que... Em 1996, então 20 anos depois desse fato aí, ele já com família, com filhos, adultos e tudo mais, a filha dele ganha na Loteria Cubana de Imigração a possibilidade de emigrar de Cuba. Ela diz que é um transtorno familiar, que era ele, a esposa, o filho e a filha. E aí, depois desse transtorno todo, resolvem sim que a moça vai emigrar e ela vai para Miami, ela vem para Miami. Chegando aqui em Miami, ela vive a vida de imigrante, de meio refugiada, na verdade, e tudo mais. Mas isso desperta no próprio Dom Pepe a ideia de sair de Cuba e correr atrás do sonho dele de fazer algo de extraordinário no mundo dos charutos. Finalizando assim uma história, tornando uma longa história curta, 2 anos depois ele consegue os vistos para a família, para ele, esposa, filho e nora. Só que ele pega esses vistos para ele conseguir ir para Nicarágua, aonde a filha dele está esperando por eles. Chegando na Nicarágua, ele se envolve um pouco com charutos, ele vive ali, tenta se instalar ali, mas logo depois a família inteira
se muda para Miami, de fato, e ali ele começa a história do El Rey de los Habanos. Foi aquela primeira empresa que eu mencionei logo no início desse vídeo. E essa El Rey de los Habanos é que vai dar continuidade para o nosso vídeo já já. Sabores agora, ainda no segundo terço, no máximo no meio do segundo terço, acho que até mais próximo do início do segundo terço, já são sabores bem mais intensos, já é um full body, não tenha dúvida disso. Eu disse que aquela secura na boca continua ainda no draw. Ele ficou mais doce do que ele estava antes. A pimenta desapareceu, foi só mesmo bem no início da fumada. O sabor de café é um dos que ficou mais intenso. Eu diria que ele está passando quase para um sabor de terra agora. Mesmo muito intenso, não é agressivo. Mas eu acho que não é, pelo menos para mim, não é muito agressivo por causa dessa doçura que entrou agora. Junto com uma coisa meio de tostado também, mas um tostado diferente. Não é aquele tostado de gordura, apesar de ainda ter a oleosidade, mas é um tostado mais pesado, mais... não chega a ser amargo, é difícil explicar. Tem o tostado, acho que faz parte dessa transição do café para a terra. Está vindo um tostado nisso e sentindo a doçura oleosa e sem pimenta. Seria mais ou menos esse o perfil de sabor que eu estou sentindo agora. Agora eu já estou aqui terminando, passei do meio do segundo terço. Eu quero tirar as bands com vocês, deixa eu colocá-lo aqui, e falar um pouco mais do sabor também. Vamos tirar a primeira, cadê? Está aqui a emenda, uma emenda super discreta, parece que vai ser sem problema nenhum. Vamos aproveitar e tirar a segunda também, está meio longe, mas... não vamos perder a oportunidade aqui. Eu vou tirar uma foto também e mostro para vocês agora na sequência. Bom, sem problema nenhum aqui, sem dano nenhum ao wrapper, que realmente é um wrapper muito bonito. Não tem o brilho, aquela oleosidade que alguns têm, mas é muito, muito bonito. Então vamos... aquele sabor de castanha se perdeu, acho que ele durou bem por poucos draws. Como eu disse, aquele perfil que eu acabei de dizer aqui continua, foi o que é uns 10 minutos atrás, mais ou menos, não mudou muita coisa. E a única coisa que eu percebi num draw, não estou percebendo aqui agora, foi um sabor de couro com a fumaça na boca ainda. Mas agora eu não senti, pimenta realmente desapareceu e não está tendo nenhuma grande modificação. Mas o body continua alto, continua um body bem... os sabores continuam bem intensos e aquela secura na boca agora também já nos últimos draws eu parei de sentir. Então parece que ele equilibrou, podia ter alguma porção de alguma folha em determinado ponto do charuto que agora não tem mais. É difícil prever, difícil apontar exatamente, precisar os motivos daquela secura que eu senti, mas agora está indo sem aquilo, que aquilo me desagrada um pouco, a secura. O amargo não, mas a secura, para mim, não é um componente muito confortável na fumada. Deixa eu dar mais uma para o charuto aqui, que ele não está nada quente, só para ver se eu sinto alguma coisa diferente para poder falar com você. Ele não tem um cheiro, tentei novamente puxar ar pelo nariz durante a puxada da fumaça, não senti nenhum cheiro que vale a pena destacar, só um cheiro normal mesmo. E é isso, é só mais essa terra mesmo, meio pesada, com a doçura vindo sem, e muito sem a pimenta, né? Quer dizer que é muito macio, muito pouco agressivo, nada que incomode a... por ser forte demais. Se tivesse pimenta, talvez me incomodaria um pouco. Mas vamos continuar fumando aqui. Eu quero falar um pouco mais sobre a El Rey de los Habanos.
Estou entrando no terceiro terço, terminando o segundo terço, e houve uma transição nítida. A pimenta voltou com bastante intensidade, eu sinto nos lábios principalmente. No retrohale não tem pimenta, ela fica só no draw. E o sabor de aquela doçura diminuiu e o café se transformou definitivamente num sabor de terra. E o couro voltou. E aquele couro, aquele sabor de tostado, agora eu estou relacionando ele mais com esse couro. Então o charuto ganhou uma nova dimensão de sabores. Mudou bastante mesmo o perfil. Vamos dizer assim, entre o final do segundo terço e o início do terceiro terço, houve essa mudança. E a secura desapareceu, mas isso ainda mais forte, mais intenso. Ele é um full body para valer agora. Se eu tivesse em dúvida ainda de chamá-lo de um full body, eu perderia essas dúvidas agora. E bem intenso e bem, bem característico, assim, bem imponente em termos de sabor. Mas vamos continuar fumando, eu tenho muita coisa para falar. Provavelmente a gente existe a possibilidade de sentir alguns sabores diferentes, alguma coisa. Enquanto eu vou falando, eu vou fumando e a gente vai falando sobre os sabores também. Bom, em 2001, o Dom Pepe Garcia já estava em Miami com a família e ele se estabeleceu em Miami, na região de Little Havana, em Miami, na Rua 8, acho que é Calle 8, que eles chamam lá, com uma pequena fábrica chamada de El Rey de los Habanos. Para começar esse negócio, ele teve um sócio, o Eduardo Fernandes, que é o proprietário, na época já era, da Aganorsa Leaves. Eles produziam fumos e vendiam para as fábricas. E junto com a Aganorsa Leaves existia a Casa Fernandes, essa casa que também é propriedade do Eduardo Fernandes. Não tem nada a ver com o A.J. Fernandes, é só uma coincidência de sobrenomes. São pessoas e companhias, empresas completamente distintas uma da outra. E eles dois começaram essa El Rey de los Habanos, sendo que o Dom Pepe começa a, modestamente, ainda bem incipientemente, a produzir os charutos Dom Pepe Garcia, que esse aqui é um dos representantes. E com o tempo ele fica ali naquela, né, vai desenvolvendo, vai progredindo o seu negócio ali em Havana, em Miami, na Little Havana, e aí ele volta a Nicarágua e instala ali uma fábrica maior, porque nesse ponto ele começa a se tornar uma pessoa importante dentro do mercado de charutos não cubanos. Porque ele passa a produzir charutos na Nicarágua para outras empresas, outras marcas, na verdade, né? Sendo essas marcas a Tatuaje, Crowned Heads, e mais adiante um pouco ele acaba produzindo para Ashton, mas nesse primeiro momento ele tem também incorporado, indo junto com a Tatuaje e Crowned Heads, o Padilha. Então ele precisa de uma estrutura maior, ele precisa de mais fumos, ele precisa de mais funcionários e ele vê a possibilidade de atender a esses novos clientes na Nicarágua. E para lá ele se muda, né, ou instala uma nova fábrica para ter condições de prosperar ainda mais o negócio dele. O retrohale continua não agressivo, apesar da pimenta. A oleosidade também diminuiu e ficou mais ácido, ficou mais, talvez de madeira, uma acidez de madeira, do cedro, que combate aquela secura, né? A acidez faz com que o palato da gente salive, né? Que a boca produza saliva, então combate bem a secura. Mas lá na Nicarágua, ele tem condições de processar melhor os fumos, ele controla mais todo o processo e é capaz de blend melhor para essas marcas que eu citei, para as quais ele estava produzindo charutos e criando diferentes blends. Ali se torna
a instalação mais importante, mais produtiva e que mais representa o trabalho dele como blender e como proprietário, né? Como o cara que cria charutos. Então, a Nicarágua é fundamental nessa mudança de patamar dele, de ter uma pequena fábrica em Miami para ter uma maior, quase uma indústria, né? Uma grande fábrica na Nicarágua. E ali também dá o caráter dos charutos que ele fabrica e vem fabricando desde lá. Na Nicarágua, a gente sabe, os fumos são mais de sabores mais intensos, com mais pimenta. Normalmente as folhas são mais, o tipo de solo gera folhas com sabores mais evidentes. E ali ele começa a produzir charutos com essa característica, com essa marca registrada. É raro encontrar um charuto blended ou fabricado pelo Pepe Garcia que seja um charuto mild, um charuto suave em termos de sabor. São sempre charutos que seguem essa marca, essa característica de serem bold, de serem cheios de sabores e full body. E essas marcas que eu citei, principalmente a Tatuaje, elas tiram proveito disso. São donos, proprietários dessas fábricas, buscam por esse tipo de perfil. E encontraram no Dom Pepe Garcia um sujeito com uma vasta experiência, com uma capacidade de usar os fumos nicaragüenses para obter esse tipo de perfil de sabor para os charutos deles, que os atendia e que criava no mercado, atendia o mercado também a necessidade de charutos mais fortes, mais encorpados, já que o mercado americano tinha mudado de perfil, não era mais aquele charuto dominicano, suave e acomodado. O pessoal, o consumidor, queria cada vez mais intensidade, cada vez mais opções e cada vez mais a possibilidade de explorar o que os fumos tinham. E o Dom Pepe, com todo o seu conhecimento, com toda a sua experiência, nadou de braçada no casamento aí da oferta e da procura desses charutos. E Nicarágua foi fundamental para ele nesse processo. Hoje em dia, ele ainda mantém a fábrica em Miami, El Rey de los Habanos, onde ele produz os charutos iniciais, os Dom Pepe Garcia, original, vou falar as marcas daqui a pouco. E ali é uma estrutura pequena, é uma estrutura que ele mantém 12 enroladores super, super tradicionais que enrolam charutos nas técnicas de Baez de Cuba, que são as técnicas que o Dom Pepe Garcia aprendeu. E ali também eles têm um pequeno lounge, uma pequena sala onde os visitantes podem fumar charutos, conhecer a fábrica e, se derem sorte, pode até talvez fumar com o próprio Dom Pepe Garcia, se ele estiver por lá. E certamente ele é um cara que sabe muito bem também receber o cliente, deve ter todo ali o traquejo para atrair as atenções para si próprio, né, e para os produtos dele. E eu nunca fui, morro de vontade de ir lá ver como que é essa fábrica, e se der a sorte de encontrar também, seria um enorme prazer para mim, pessoalmente. E essa fábrica, né, El Rey de los Habanos, é onde aconteceu um fato curioso, ou a respeito dela aconteceu um fato curioso. Eu já mencionei no vídeo das três charutos e uma fábrica, acho que no número 2, né, que existe aí uma relação de colaboração, de parceria muito grande entre fabricantes de charuto. E o Dom Pepe Garcia, sem dúvida nenhuma, é um dos caras-chave nessas relações, por ele prestar serviços aí de blend, de fabricação, para inúmeras outras fábricas, além dessas que eu citei. E a Ashton, que eu citei também, né, entre as três iniciais, não foi das iniciais, ela veio depois, mas foi um divisor de águas aí para o sucesso e para o crescimento da empresa do Dom Pepe Garcia, porque é vamos dizer, o melhor cliente dele, é uma fábrica super, é uma marca que exige charutos de altíssima qualidade, e tem inúmeros charutos super caros, super importantes, de ultra premium cigars, que passam pela criação e pela fabricação do Dom Pepe, já que o proprietário da Ashton não tem nenhum envolvimento com a produção de charutos, ele é só um investidor que criou uma marca de charuto. E o fato curioso a respeito da El Rey de los Habanos é que essas colaborações todas, elas acontecem, elas são muito frutíferas, mas não é um mar de rosas também.
existem problemas entre os colaboradores, né? Entre as partes envolvidas na colaboração. E uns 10 anos atrás, o Dom Pepin Garcia foi processado judicialmente pelo seu antigo sócio, seu sócio inicial, né, o Rei de los Habanos, o Eduardo Fernandes. Foi um fato que chamou muita atenção da indústria e foi divulgado, documentos foram divulgados, tudo. Havia um embate dos dois lá por questões, vem ao caso dizer quais são as questões, mas que logo foi sanado, eles entraram num acordo e tudo mais, e eu acredito que essa contenda dos dois ali deve ter também impulsionado o Eduardo Fernandes a começar a produzir os charutos da Aganorsa Livre, fazer a marca de charutos Aganorsa, e não ser apenas um fornecedor de fumos para outros blenders, para outras empresas. Mas, e no final das contas, o Dom Pepin saiu, manteve, né, ou adquiriu, ou sei lá o quê, a propriedade da El Rey de los Habanos. Eu vou até colocar uma foto aqui agora da placa que existe lá na entrada da loja, e é ou da fábrica, como queiram, e deu para ele a propriedade final do Rei de los Habanos. Hoje é uma coisa dele que está 100% associada ao My Father Cigars, que é a marca realmente dos charutos todos feitos pelo Dom Pepin Garcia. O ano passado, em 2019, ele adquiriu da família Quesada a versão não cubana do charuto Fonseca, que é um charuto cubano originalmente. E eu acredito que essa aquisição por parte do Dom Pepin Garcia representa para ele que agora ele é proprietário de um charuto cubano. Né? Não é o original, é a versão não cubana, mas ele hoje em dia é o cara que faz um charuto cubano fora de Cuba. Para ele deve ter um sabor pessoal muito, muito interessante, né? Pelo menos para mim teria. E além dessa marca, né, da versão cubana do Fonseca, ele tem as que ele criou aqui nos Estados Unidos sob as asas da My Father, que está dentro do El Rey de los Habanos. E eu quero falar dessas marcas, falar quais são essas marcas para vocês terem uma ideia da quantidade de blends que ele tem nessa marca. Não se esqueçam que ele tem também com as outras marcas, que vai ser impossível nominá-las, tá? Então, vamos lá. Seriam, eu acredito que vários vocês conhecem, La Gran Oferta, The Judge, La Promessa, La Opulência, que é um full body super pesado e super legal, eu gosto muito desse charuto. Tem o Le Bijou 1922, esse é um super festejado. Tem um outro que é muito conhecido no Brasil, eu vejo no Facebook, nessas coisas, o Flor de las Antillas. Tem o El Centurion, que já esse já é um médio também, que é muito legal. Tem o My Father e tem o My Father Connecticut, que eu saiba é o único com o wrapper Connecticut que ele faz. E é um charuto mais leve, sim, mas não é aquele Connecticut dominicano, não tem nada a ver. Tem o La Duenha, que tem uma band linda, vermelha e branca. E tem a série Dom Pepin, que tem o JJ, tem o Black Cuban Classic e tem o Blue Original, que é esse que nós estamos fumando aqui, que foi o primeiro que ele fabricou na El Rey de los Habanos, lá atrás, em 2001, quando ele iniciou o processo dele aqui nos Estados Unidos, iniciou as atividades dele como blender aqui. Então ele mantém esses três da linha Dom Pepin Garcia ainda sendo fabricados aqui nos Estados Unidos, que dá mais um charme aí, dá mais um componente em relação à qualidade do charuto, do que ele faz e tudo mais. E ele explora isso muito bem. Bom, agora eu já estou aqui terminando o charuto, já estou no meio do terceiro terço. A pimenta intensificou ainda mais. Estou sentindo ela nos lábios e dentro da boca.
O Retro Rail nos draws anteriores continuou super suave. A pimenta está muito intensa agora. E voltando, o Retro Rail continuou suave. A fumaça o tempo inteiro foi suave. A pimenta não é, ela não é agressiva, ela não chega a incomodar, ela não vem na garganta, ela fica só na parte da frente. Então, ela é muito mais administrável durante a fumada do que aquela pimenta que pega nas vias aéreas e no fundo da garganta. O sabor de terra diminuiu bastante, consideravelmente mais suave agora. E o que voltou, o que eu voltei a sentir foi o sabor de madeira novamente. Então, trouxe uma certa vida, uma certa frescura para o sabor que não estava tendo durante o tempo em que a terra predominou. A doçura muito suave, quase não vem, o couro também desapareceu agora no final, fica mesmo a preponderância do sabor de madeira com a pimenta. A oleosidade, ok, também aqui e ali, nem tão intensa quanto antes. Mas um charuto cheio de transições, cheio de diferenças de sabores em momentos diferentes e com um body bem alto, bem intenso. Então, se for um perfil aí que te interessa, é um charuto que vale a pena experimentar, não só por toda a história que eu falei, mas pelos sabores em si, pela qualidade dele, sempre com queima perfeita, sem necessidade de acender, com um draw, vamos dizer, um draw um pouco mais fechado do que a maioria dos outros charutos, talvez pela grande densidade, né? Por ter um charuto, um charuto mais apertado, mais cheio de fumo, dizendo assim de uma forma bem pouco técnica. Então, é mais ou menos isso o que eu tenho para dizer sobre esse charuto do Dom Pepe Garcia. E quero, como sempre, pedir a todos vocês que assinem o canal. Se gostaram do vídeo, cliquem no sinal de positivo. Não deixe de visitar o website Mr. Charuto, que é www.mrcharuto.com. Até o próximo vídeo, muito obrigado e até lá, fumem bem. Tchau!